Deus ficou 13 anos sem falar com Abraão. Eu não sei há quanto tempo Deus está sem falar com você. Talvez há meses, há anos. Você está perdido, confuso, desnorteado. Você está preocupado com sua vida. Você tem medo da morte. Você não desenvolve sua vida com Deus. Deus nunca tem mais de você. Sua vida com Deus é pedir ou reclamar. Não tem como não amar a Deus pelo que Ele fez por mim. Não tem como eu resistir Jesus. Se Ele sofreu em meu lugar, me amou. Eu não sei por que você faz isso. Eu não sei porque Deus te dá tanta chance e você desperdiça. E eu não sei porque você não entende o plano da salvação e não vive 100%